Meninas, hoje eu vou ensinar para vocês a fazer esse cropped. Eu peguei a foto dele na internet, né? Da pessoa queria muito saber como faz. Aí eu olhando, né, direitinho, daí eu consegui fazer. Mas só que daí no caso eu vou fazer hoje com a linha, com barbante número 4. Mas fica legal também com barbante número 4. Eu fiz um para minha cunhada, ficou bem legal. Mas só que daí, se vocês preferirem, pode estar fazendo com a linha Anne da preferência, da cor de preferência de vocês, tá bom? Olha, para começar, a gente vai subir 15 correntinhas, tá? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Olha, feitas 15 correntinhas, a gente vai contar aqui, ó. Uma, duas, três, na quarta, vamos fazer um ponto alto. No próximo um ponto alto. Aí a gente vai fazer ponto alto até chegar aqui na ponta, tá bom? Olha, aqui eu fiz 12 pontos altos. Aí na 13ª, a gente vai fazer três pontos altos no mesmo lugar. Um. Dois, três pontos altos. Vamos fazer uma correntinha e no mesmo lugar mais três pontos altos. Um, dois e três. Aí vamos dar continuidade aqui embaixo, ó. Aproveitar, já vai esconder na linha. Aí vai fazendo até aqui no final, tá bom? Ó, terminei aqui, fiz mais três correntinhas. Vou virar. Vou estar fazendo aqui, ó, ponto alto sobre ponto alto, até chegar lá em cima. Aí, quando eu chegar aqui no último ponto alto, perto da correntinha, a gente volta. Cheguei aqui, ó. Aqui tá a correntinha. Nessa correntinha a gente vai fazer mais três pontos altos. Um, dois e três. Vamos fazer mais uma correntinha e mais três pontos altos. Um, dois. E três. Aí vamos dar continuidade aqui, ó. Ponto alto sobre ponto alto. Aí aqui vai ser uma repetição, gente. No meu outro eu fiz, olha. Esse daqui eu fiz uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Isso mesmo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Esse ficou aqui desse tamanho. Esse é o tamanho pro. É o tamanho M. Aí deu no barbante número 4, 6 voltinhas. Aí na linha Anne, pro tamanho M, deu 7 voltas. Tá bom? Daí vocês façam. Se forem vocês vão medindo direitinho. Ver o tamanho da cliente também, pra tá medindo o tamanho certinho, tá bom? Aí, ou seja, a carreira de repetição, vocês vão fazer todas as os pontos altos. Aí quando chegar aqui na correntinha, vocês vão fazer três pontos altos, uma correntinha e três pontos altos. Por seis carreiras, tá bom? Aí já volto com vocês aí vocês façam os dois lados. Já terminei um, né? Tô fazendo esse. Aí a gente volta pra dar continuidade. Pronto, gente. Eu já fiz os meus dois bojos. Aí agora a gente vai pra outra parte. Eu já mudei a cor da minha linha, tá vendo?
Aí quem quiser mudar a cor da linha, fica à vontade. Agora quem não, pode dar continuidade com a mesma cor. Aí eu vou estar fazendo 20 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Aqui tá minhas 20 correntinhas. Aí eu vou vir aqui, ó. Pego o bojo do lado certinho. Vou vir aqui no primeiro. E fazer um ponto baixo. E aqui do lado, olha, vou fazer dois pontos baixos. Aqui no meio, um ponto baixo. Apesar que não, gente. Só vamos fazer ponto baixo na lateral do ponto alto. Ó, dois, aí passa pro próximo. Mais dois. Aí a gente vai fazendo assim até chegar aqui no final, tá bom? Ó, vim aqui até o final. Agora pra unir, ó, é bem facinho, tá vendo aqui, ó? Vocês vêm aqui no primeiro. E faz o ponto baixo. Aí já uniu. Aí faz mais um ponto baixo. Aí vocês vão dando sequência igual eu fiz do outro lado. Vocês vão estar fazendo até chegar aqui. Cheguei aqui, gente. Aí eu vou estar fazendo mais 20 correntinhas, tá? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Tá vendo? Tá emendadinho. Aí agora eu vou mudar de linha, tá? Pra fazer outra parte, daí eu vou colocar a linha que eu estava usando antes. Aí quem quiser continuar, pode estar continuando com a mesma linha. Bom, meninas, eu comecei aqui de volta. Aí eu prendi aqui. Vou subir cinco correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco. Vou dar duas laçadas na agulha. Vou contar, ó, uma, duas, na terceira, eu vou passar, alongar e dar só uma vez, uma puxada. Aí, laço de novo a agulha, conto um, dois, no terceiro, na terceira correntinha, eu passo aqui, alongo e puxo uma vez. Puxo mais uma vez, ficando assim. Aí eu puxo mais uma vez e puxo mais uma vez. Ó, ficou desse jeito. Aí eu faço uma, duas correntinhas, dou outra laçada, vem aqui, ó, tá vendo aqui? Bem nesse meinho, bem aqui, vou, dou outra laçada e puxo. Aí puxo mais uma vez. E puxa outra vez. Aí vai ficar desse jeito. Tá vendo? Fica um ponto X. Aí eu dou duas voltas de novo na agulha. Aí quem não estiver entendendo, gente, é só tá voltando o vídeo, tá? Pra poder fazer direitinho. Olha, eu dei duas laçadas na agulha. No mesmo lugar onde eu terminei, que eu fiz aquele X, eu vou colocar. Aí eu vou aqui de novo, alongo o fio, puxo uma vez. Dou outra laçada, conto três correntinhas na terceira. Aí começo de novo, alongo, puxo uma vez, mais uma vez, mais uma vez e mais uma vez. Aí eu venho aqui, ó, uma, duas correntinhas, venho aqui no meinho e puxo de novo.
o sol tava fazendo reflexo, vou fazer mais uma vez, olha. Dá duas laçadas na agulha, vem aqui no mesmo pezinho onde parou e coloca. Aí puxa, alonga o fio, pega uma volta. Aí você vai fazer mais um, vai contar um, dois no terceiro. Aí você vai introduzir, vai puxar, puxar mais uma vez, mais uma vez, mais uma vez. Aí você faz uma, duas correntinhas, dá uma laçada e vem aqui bem no meinho e puxa. Aí de novo, duas laçadas, vem no pezinho, puxa, alonga, pega assim. Dá mais outra volta, conta três correntinhas. Na terceira, alonga o fio, puxa uma vez, puxa duas. Três, quatro, uma, duas correntinhas, dá uma laçada, vem aqui no meio, puxa uma e duas. Aí vocês vão fazendo assim até o final, tá? Bom, meninas, eu terminei a volta de ponto X. Aí eu vim aqui, ó, contei três correntinhas. Fiz aqui, coloquei, mudei a linha, né? Aí vou fazer uma correntinha e vou vir aqui no espacinho, vou fazer aqui só uma correntinha. No meio do X são duas correntinhas, dois pontos baixos. Assim. Aí vem aqui no meio, um ponto baixo. No X são dois pontos baixos. Vocês vão repetir assim a volta todinha, tá? Do X são dois. Aí vai ficando assim. Já volto com vocês. Pronto, meninas. Eu já dei a volta toda com ponto baixo. Aí eu vim aqui, ó. Já subi cinco correntinhas. Cinco correntinhas. Vou dar duas laçadas. Vou contar um, dois no terceiro ponto baixo. Eu puxo. Aí vou fazer de novo ponto X. Vou vir aqui na terceira. Aí vai. É do mesmo jeitinho que a gente aprendeu daquela vez. Aí dá duas laçadas. Vem aqui no pezinho do X. Puxa uma vez. Dá uma volta. Conta três pontos baixos no terceiro. Faz uma laçada, mais uma, mais uma, duas correntinhas. Vem aqui no meinho, dá a volta e vai subindo. Aí a gente vai fazer mais uma carreira de X, tá bom? Bom, meninas, eu terminei, arrematei. Aí aqui, ó, depois que a gente fez o X, a gente vai fazer de novo, tá? Os pontos baixos. Aqui eu coloco dois no comecinho. Aí depois eu vou colocar dois no meio do X. Aí eu venho aqui no aqui na divisão, um ponto baixo. Só no meio do X, que são dois pontos baixos, tá bom? Aí vocês vão fazendo até o final. Vai estar arrematando, tá bom? Pra gente começar já com a parte de cima do cropped. Espero que vocês estejam gostando. Aí, se vocês gostarem, que estejam curtindo o canal. Pode estar deixando um recadinho também de alguma novidade, alguma coisa que vocês queiram que eu esteja fazendo, tá bom? Aí, qualquer coisa, é só me procurar nas mensagens, tá bom? Aí, eu vou terminar aqui o meu. Vou arrematar. E já volto com vocês. Olha, meninas, como ficou. Tá vendo? Ficou bem bonito. Aí agora, ó, vocês viram o lado certinho, o lado certo do trabalho. Aí eu contei aqui, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, 11, 12, 13. No 13º,
Eu já vou começar a fazer a parte de cima, tá? Aí vamos lá. No 13º, esse daqui é a medida do meu. Aí vocês que fizeram um tamanho diferente, ó, vocês vão medir assim, ó. Tá vendo o primeiro aqui? Você tem que fazer na reta aqui do primeiro que a gente começou, tá vendo aqui? Segue a retinha. Aí, o meu deu 13. Aí, aqui no 13º, a gente vai fazer 5 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5. 2 laçadas. Vou contar 1, 2 no terceiro. Entra, alonga. Aí, puxa uma vez. Dá outra laçada. Conta 1, 2 no terceiro de novo. Alonga aqui e vai. 1, 2, 3. A gente vai fazer o ponto X aqui. 1, 2 correntinhas, dá a laçada, volta aqui no meinho. Faz de novo. Aí dá 2 laçadas na agulha, vem aqui no pé daquele X que a gente acabou de fazer. E repete de novo. Dá uma volta, uma laçada, conta 1, 2, 3 no terceiro. Puxa. Dá uma volta, mais uma, mais outra. Aí, 1, 2, dá a laçada, vem aqui no meio, puxa uma vez, puxa 2. 1, 2 voltas, vem aqui no pé do X, puxa uma vez, dá outra laçada, na terceira, no terceiro ponto alto, entra, puxa uma vez. Mais uma vez. Opa, peraí que fiz errado. Dá 2 laçadas. Entra aqui no pé do X. Puxa uma vez. Dá outra laçada. Entra no terceiro ponto alto. Dá uma, puxa uma vez. Mais uma. Mais outra. Mais outra. 2 correntinhas. Vem aqui no meio. De novo. Aí vai fazendo assim. Aí 2 laçadas. Vem aqui. Puxa, mais uma laçada. Vem aqui, ó, que é um ponto, que é a correntinha, que é o próximo ponto. Entra no próximo ponto e faz de novo outro X. Aí vai. Continuando. Uma volta, outra laçada. 1, 2 no terceiro. Vai fazer de novo, gente, até chegar, ó, na mesma direção, tá vendo? Aí, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. No 13º, a gente para, tá bom? Vou ir fazendo o meu aqui e já volto. Ó, meninas, fiz aqui o meu. Aí, deixa eu marcar aqui pra mim não errar, né? Vou entrar aqui. Aqui. Aí fica mais fácil pra poder tá virando, tá? Olha, daí eu vou dar continuidade aqui desse lado. Aí eu faço 2 laçadas. Venho aqui onde eu marquei, né? Que a gente conta direitinho o tamanho. Vem aqui onde eu marquei. Tá vendo? Introduzir. Aí eu faço, dou uma puxada. Aí eu dou uma volta. 1, 2 no terceiro ponto alto. Eu venho. A gente vai fazer um X desse lado, ó. Puxo. Puxo aqui. Aqui. E aqui. Formando a parte do X.
Aí você vem, ó, uma, duas correntinhas e vem aqui no meio. Dá uma volta e mais uma volta. Tá vendo? Ó lá. Aí ficou um X desse lado e um X desse lado. Ok? Aí vamos repetir. A gente vai fazer a volta, essa volta aqui, do mesmo jeito do outro lado, assim, fazer a mesma coisa, gente, ó, a mesma coisa, vocês vão fazendo, fazendo, até quando chegar a 13ª daqui, aí vocês marcam, conta 13, marca, aí para aqui. Tá bom? Eu vou fazer o meu e já volto. Ó, meninas, aqui mesmo no pezinho, eu fiz uma correntinha, dei duas laçadas na linha, introduzi no mesmo lugar e fiz um ponto alto duplo, tá bom? Aí agora nós vamos prosseguir aqui. Aí, no meu caso, eu vou estar fazendo com outra cor. Aí, eu vou só deixar aqui quietinho. Eu vou estar colocando a outra linha. Aí, pra não atrapalhar, eu vou vir aqui desse lado, tá? Ó. No caso, uma, duas. Na terceira correntinha. Eu estou introduzindo a minha linha. Na verdade, não é aqui mesmo que eu coloco. Olha, aqui tem as correntinhas, daí eu vou entrar. No meu caso, que a linha é diferente, eu vou estar entrando aqui, tá? Dentro do X. Uma. Duas, três correntinhas, vou dar uma laçada, vou entrar e não vou fazer o ponto alto todo, eu faço meio ponto, dou uma laçada, faço mais meio ponto, já temos três com a correntinha, dou mais uma laçada, faço mais um que é quatro, dou mais uma laçada e faço mais um que é cinco. Aí, ó, um, dois, três, quatro, cinco. Daí, eu vim aqui, ó, puxo tudo de uma vez e faço uma correntinha. Aí, dou uma volta, venho aqui no próximo. Aí, eu faço um meio ponto. Dois. Três. Quatro. E cinco. Aí eu fecho tudo de uma vez. Uma correntinha. Tá vendo, gente? Daí vai ficando desse jeito. Olha que lindo. Aí fica desse jeitinho. Aí eu venho aqui e faço de novo. Um. Dois. Três. Quatro e cinco. Puxo tudo de uma vez, faço uma correntinha. Aí vocês vão fazer, tá vendo? Vão vir, ó, vou fazer aqui a volta todinha. Aí chega aqui nesse X, faz um nesse, dá sequência e termina aqui, tá bom? Eu vou fazer o meu. Meninas, me desculpem, eu apressei o vídeo e fiz errado. Tá vendo? Pra começar agora, a gente vai fazer aqui, ó. Na pontinha do bico aqui, ó. A gente vai começar a fazer assim. Tá bom? Daí eu fiz o meu errado. Daí a gente vai mostrar pra vocês como faz agora. Ó, gente, eu vou introduzir, tá vendo aqui esse X? Bem na divisa aqui, né? Nesse aqui da frente, eu vou estar fazendo aquela sequência. Aí, sobe aqui. Uma,
duas, três correntinhas. Ó, bem aqui no meio, tá vendo? Essa divisão aqui. Onde tá esses furinhos. Aí no próximo a gente começa. Aí faz de novo. Meio ponto, aí já são dois. Três. Quatro. E cinco. Aí puxa tudo, uma correntinha, deixa o próximo X e repete. Um meio ponto. Dois. Três. Quatro. E o quinto. Aí a gente vai fazer. Daqui a gente vai fazer até chegar do outro lado na mesma divisa, ó. Tá vendo? Aí quando chegou aqui, ó, tá os dois, faz nesse. Até chegar aqui. Olha só, meninas, como fica lindo, né? Tá vendo como tá ficando? Aí agora. Nós vamos começar aqui a fazer o X de novo. Ó, meninas, eu vim aqui bem no pezinho do ponto e coloquei cinco correntinhas, tá? Aí agora a gente vai fazer os pontos X. Vai dar duas laçadas na agulha. Aí vai vir aqui, ó. Tá vendo? Nesse mesmo ponto, a gente vai vir aqui no pontinho seguinte. E vai puxar, vai fazer a metade, vai dar uma volta, tá vendo? Tem esse aqui, ó, vocês vão vir bem aqui, ó. E vai fazer a puxada. Começa assim, aqui. Uma, duas. Vai vir aqui no meinho. E puxar de novo. É o ponto X que eu ensinei pra vocês. Tá vendo? Aí vai fazer essa sequência. Duas laçadas, vem aqui nesse mesmo lugar, puxa uma perninha. Aí dá outra laçada, vem aqui no próximo e dá continuidade no ponto X. E aí espero que vocês estejam entendendo direitinho. Olha, desse jeito aqui, ó, a gente vai fazer a sequência todinha até chegar aqui, tá bom? Vamos fazendo aí que eu vou fazer o meu. Ó, meninas, eu terminei aqui, ó. É aqui eu fiz no o último ponto alto duplo. Aí vim aqui, caminhei com um ponto baixíssimo e entrei dentro do X. Aí eu vou fazer a mesma sequência do de baixo, tá? Que são uma, duas, três correntinhas. Aí vem, ó, meio ponto, segura a correntinha em cima. Aí são cinco. Três. Quatro. E cinco. Aí fecha tudo de uma vez. Uma correntinha. E vem no próximo, de novo, meio ponto. Um. Dois meio pontos, três meio ponto, quatro, cinco meio ponto. Aí fecha tudo de uma vez, uma correntinha. Aí vocês vão estar repetindo do mesmo jeito que a gente fez embaixo, aqui em cima, tá? Aí, X por X. Se eu aqui, eu fiz esse jeitinho aqui, daí cada um, se quiser fazer, faz também. Só pra deixar um espaço aqui no meio. Aí eu pulei esses dois e vim com X aqui. Tá bom? Aí vocês fazem, se gostar, pode fazer assim também. Mas se não, pode fazer do jeitinho que eu te mostrei. Bom, meninas, fizemos aqui. Aí eu terminei. Aí aqui em cima do pontinho de novo, a gente vai dar sequência, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco. Aí vai dar duas laçadas, vai vir aqui, ó, e vai fazer
a continuidade do ponto. Aí dá a laçada, vem aqui do mesmo jeito que a gente fez embaixo, ó. Aí continua tudo de novo. Uma, duas, vem no X, aí formou. Aí vocês vão fazer esse X até chegar aqui, tá bom? Vou continuar o meu, vocês vão dando continuidade aí no de vocês. Ó, meninas, terminei aqui o meu X. Aí vou caminhar aqui, ó. Um ponto baixíssimo. Chegar aqui no meio. Mais um ponto baixíssimo. Eu vou fazer três correntinhas. E fazer de novo o que tá embaixo, ó. Dois meios pontos. Três. Quatro. E cinco. Fecha tudo de uma vez. Uma correntinha. No próximo, do mesmo jeito. Um. Dois. Três. Aí vocês vão fazendo até chegar aqui no último, tá? Ó, meninas, aqui vocês vão introduzir de novo no topinho aqui, tá? Ó. Vem aqui em cima. E vai fazer uma correntinha. Agora é só ponto baixo, tá? Ó. E aqui, um ponto baixo. Vem aqui, ó. Um ponto baixo. Mais outro. Isso daqui é a última carreira. Mais outro. Mais outro. E assim vai. E aqui. Aí, a partir daqui, gente, é o acabamento. Aí, aqui, ó, vocês vão fazer 40 correntinhas de um lado e 40 correntinhas do outro. Então, vamos lá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, 16, 17, 18, 19 e 20. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Faço mais uma só pra fechar. Aí vocês vão vir aqui e cortar. Aí vocês aqui podem dar acabamento que quiser. Pode colocar uma pérola ou algum pontinho de luz. Vocês podem estar usando a criatividade de vocês. Aí, bom, gente, como a bateria do meu celular tá acabando e se acabar, não vai dar pra tá emendando o vídeo, eu vou mostrar pra vocês. Aí vocês vão fazer, fez desse lado, vão fazer as 40 desse lado. Aí aqui atrás, olha, nessa parte de trás vocês podem fazer um fio grande de correntinha e pode estar trançando aqui, tá bom? Aí fica bem bonita a peça. Agora eu vou mostrar pra vocês como ela ficou. Ó, como a peça ficou. Ficou desse jeitinho, tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Peço que curtam o canal. Ó, ela fica bem linda, olha. Fiz esse daqui de outra cor, que dá pra ver mais, ó. Fica muito bonito, olha atrás. Esse daqui eu aumentei um pouquinho, olha. A parte de trás como fica lindo. Tá vendo? Trançadinho. Ó, as correntinhas aqui da frente, ó. Vou fitar as duas, dos dois lados. Aí fica desse jeito, tá bom? Aí aqui, ó, eu aumentei. Aí vocês podem estar aumentando. E essa cor aqui, gente, é o Anne 3131, tá bom? Obrigada, espero que vocês gostem. Tenham gostado, que esteja curtindo o canal, tá bom? Obrigada.